Fala pessoal, beleza? Eu sou o Gilson da Mão Alto Couro. O pessoal me conhece muito como Mão. E quando eu tiver alguma dificuldade, eu vou passar para vocês aqui o que eu fiz para resolver. E nesse teto aqui do Jetta 2008, eu demorei um pouco para poder encontrar aonde que fica os parafusos dessa parte aqui do console central do teto aqui, ó. Porque tem parafuso dentro dessa peça aqui, ó. Então, quando eu fui desmontar ela aqui, ó, a primeira parte que eu fiz foi levantar essa parte aqui. Levantei essa parte aqui, tinha dois parafusos em torque aqui, ó. O parafuso em torque era esse daqui, ó. Esse aqui, ó. Parafuso em torque pratinho, nessa parte aqui, ó. Dois. Aí eu tirei esses dois torque pratinho aqui. Essa peça aqui, ela solta aqui com uma espátula assim, você solta, ela desencaixa lá na frente lá, aí sai essa parte. Aí deu acesso em dois parafusos pretos. Aqui, ó, que vai aqui, ó. No caso, tirei os dois parafusos pretos, essa peça estava aqui, e mesmo assim ela não soltava ainda, entendeu? Tava muito duro, então eu falei, bem, provavelmente vai ter mais parafuso. E tinha mais dois parafusos aqui nessa parte da frente aqui, ó. Vem aqui, ó. Que fica embaixo desse porta-óculos. Aqui, ó. Fica aqui, ó. O porta-óculos vai aqui. Para tirar esse porta-óculos aqui, você vem com a espátula assim, uma chave de fenda. Dá uma pressionada aqui, ó. Para dentro aqui, ó. Ela vai desencaixar de lá. Aí você puxa ela pra frente aqui. Vai sair o porta-óculos, ela é encaixado. Que vai dar acesso nesses dois parafusos que vai aqui, ó. Aí ela vai soltar. Soltou essa parte aqui por completo. Tirou essa parte aqui, tirou o porta-óculos. Aí essa parte aqui, ó, ela é dura de tirar. Ela dá pressão aqui, ó. A parte de plástico aqui, ó, ela trava nessa mola aqui. Então tem que vir com a chave de fenda aqui e fazer uma alavanca aqui para destravar. É um pouco duro, só forçar com cuidado e jeito ali, ela vai soltar. Tive um pouco de dificuldade também, porque essa coluna aqui não queria sair. Então, com muito cuidado, uma espátula, uma chavinha de fenda, você força aqui por baixo aqui, ó. Aí saiu, desencaixou essa logo do airbag aqui. Aí deu acesso naquele parafuso ali, ó, parafuso torque também. Soltei o parafuso, aí a coluna saiu. Então aí aqui no PQP aqui. Isso aqui é o PQP. É só levantar essa tampinha aqui, ó. Tem uma tampinha. Levantou. Dá acesso no parafusinho ali, ó. Dois parafusinhos torque. Já vai sair. A parte da... Do quebra-sol aqui, mesma coisa aqui, ó. Tem uma tampinha aqui, solta com a chavinha de fenda aqui, bem fininha, com muito cuidado. Você levanta o acabamento, vai dar acesso no parafuso ali. E essa parte, aonde encaixa, essa parte, aonde encaixa aqui, ó. Onde encaixa o quebra-sol, também tem um parafusinho. Ele fica escondido nesse acabamento aqui, ó. Fica aqui, né? Então você vem por trás aqui, você vai ver que dá pra levantar aqui. Levanta essa parte aqui, ó. Dá acesso no parafuso. Eu sempre gosto de deixar os parafusos no lugar, porque às vezes tem diferença de comprimento, ou a rosca é diferente. Então cada parafuso fica no seu lugar. A gente não tem problema de um parafuso ficar duro de entrar no lugar errado, sabe? De comprimento. Aí tem esse plug aqui que é do quebra-sol aqui, ó. Ele vem plug aqui, ó. Depois você tirou aqui o parafuso que segura o quebra-sol. Aí você puxa com cuidado. E esse plug aqui, ó, ele fica lá dentro. Dentro do teto, que é dentro do forro do teto. Ele fica lá pra dentro. Aí você tem que ir puxando. Ele vai vindo até chegar no plug. Aí é só apertar aqui que ele vai soltar o plug. Agora aqui, como é um Jetta, né? A gente vai ter que tirar o banco aqui dos bancos aqui para poder sair
por uma das duas portas traseiras. É isso aí, pessoal. Você que gostou e se te ajudou esse vídeo aí, curte a gente aí, dá aquele like, compartilha com os amigos. É isso aí, pessoal. Mão alto, couro. Seu carro em boas mãos. Até mais.